Olá, criança, tia Socorro veio mais uma vez aqui contar uma historinha para vocês. E como vocês veem pelo cenário, tem a ver com as festas juninas. Mas antes, vamos cantar a musiquinha? Vai começar a história, começar a contação. Aproveita, minha gente, e abra o seu coração. Vai começar a história, começar a contação. Aproveita, minha gente, abra o seu coração. A historinha que eu vim contar hoje para vocês é a lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel e Maria eram muito amigas. Um certo dia, Isabel resolveu ir na casa de Maria contar-lhe uma novidade. Que novidade será que Isabel tinha para contar para Maria? É que ela estava grávida, esperando um filho. Isabel era uma senhora muito idosa, mas ela estava grávida, né? Porque Deus deu o dom dela ter um filho com aquela idade. Então, ela contou a novidade para Maria e Maria ficou muito alegre com aquela novidade. Mas disse: quando a criança nascer, eu quero que você mande me avisar. Como é que eu vou saber que essa criança nasceu? A Isabel pensou, aí disse: eu vou fazer uma fogueira e colocar num morro alto. E daqui você vai ver a fumaça e as labaredas dessa fogueira. E então você vai saber que o menino João nasceu. Porque esse era o nome da criança que Isabel ia dar. Então, ficaram combinadas, né? Isabel voltou para casa, Maria ficou em sua casa. E depois de alguns dias, Maria estava à tarde já, chegando à noite, quando ela viu ao longe aquela fumaceira e depois umas labaredas vermelhas. Então, ela disse: é o sinal que Isabel disse que ia fazer. Então, Maria se arrumou e foi visitar a sua amiga Isabel. Chegando lá, encontrou o João, um menino lindo. E é por causa disso que até hoje fazemos fogueira no dia de São João, que é o dia 24 de junho. Já terminou a história, terminou a contação. Aproveita, minha gente, que foi bom de montão.